a godless, unforgiving world, there must be one soul who calls for peace, demands justice. One soul who stands up and declares, we're gonna need a bigger gun. Rain hellfire upon hordes of gruesome flesh beasts as you blast through a maze of death. Wild Cat Gun Machine. Strap yourself in for brutal bullet hell combat as you face bigger, badder, more revolting enemies with each step. Mother of God. You want guns? We got over 40 guns. When that's not enough, character upgrades. And when that just isn't wild enough, you become the gun. E aí, galerinha, quem fala aqui é o Kotaro Hito, aqui com mais um vídeo pra vocês. Tudo belezinha? Desenvolvidas esse Windcats aí. Parecia um jogo interessante, agradeço a Epic Games ter fornecido este jogo. Pelenéis! Então, vamos lá? Tô jogando o jogo pela primeira vez em Full HD, tá, galerinha? Já começou bem com essa música, hein? Pegamos osso. Pontos de controle. Ah, isso é pra comprar. Ah, esse é nosso inventário. Ela é bem estilosa, né? Gamechine. Ei, bichano. Tá, ali a arma tá infinita. Nós temos barra azul de sangue. E tem uma barrinha de fogo ali, não sei o que é. Aqui com certeza é o boss fight. Aqui por enquanto só atira. Tá tudo fechado aí. Ah, tem um caminho ali. Tô vendo que esse jogo vai ficar difícil, hein? O gráfico tá muito bonito, né, galerinha? Vida sangue. Interessante, interessante, hein? Vocês repararam que quando o inimigo morre, aparece uma caveira ali
bem caprichado, viu? Beleza, pegamos osso. Então osso é pra comprar, né? Ó, esse aí é especial, hein? Vacilei. Ok, troca de arma. Opa. É, uma esquiva aqui faria uma... tá fazendo uma falta, hein? Não tem munição. Beleza. Eu acredito que a gente deve ter que comprar as habilidades ali. Boa. Pra poder... liberar os negócios, né? Opa! Isso. Uma travadinha aí. Agradeça Microsoft por cada travada que dá. É graças aos updates ela que vai bugando o PC da gente. É. Tô sem munição aqui. Ah, tem mais um aqui. Beleza. Bora. Game Machine pronta. Ah, então é habilidade.
Uhuhuhu. Ó, vem. Bacana. Massa demais, hein? Tá, tem alguma coisa aqui. É o HP, né? Esse jogo não tem... Ah, tem mapa! Tá, deixa eu ver o que a gente tá fazendo. Nossa! Tem que descer. Ah, vamos descer, né? É um jogo também que tem que... Vai exigir habilidade, tá, galerinha? Um pouco de... É aí, você surge do nada. Tá, então, o jogo não mostra história nenhuma, por enquanto, né? Ah, beleza. Tá, isso aqui... Ele meio que tem uma pegada do Doom, né? Tá, tirador de vórtice, canhão de fusão, que a gente pode comprar ali. Concede a pressão extra de reencarnar após a morte mais uma vez. Então a gente vai morrer bastante, né? Andar e correr. Esse aqui pra mim seria lucrativo, hein? Ou outra arma. Muito lenta, normal. Tá, vamos pegar essa aqui. Ah, esse Gun Machine aqui, acho que a gente vai ter mais habilidade, mais 4 habilidades ali, né? Arma especial aí também. É. Ei, bichano. Tá, agora deixa eu vir pra cá. Agora nós temos uma barrinha verde ali, com o escudo. Valeu. É bem estilo Doom. Tá, deixa eu ver aqui. Ah, pra frente ali, ó. Beleza, bora. Nossa! Nem tinha visto aquilo ali. Beleza. O
bom é a gente, à medida que a gente vai matando, a gente vai pegando ossos também, tá? Beleza. Deixa eu ver aqui. Bastante coisa pra explorar ali, hein? Bacana. Pegamos outra arma aqui. Maravilha. Aqui é só cortar caminho. Tá indo certo? Tá indo certo. Essa é a nova que a gente comprou, né? Beleza. Beleza. Aqui dele é só escudo. É literalmente um Doom, galerinha. É um Doom 2D com uma personagem feminina. Tem suas peculiaridades aqui pela música, pela sua arte, arte gráfica, mas é muito Doom, tá? Mas assim, ao meu ponto de vista, é muito Doom. Tem um HP bom ali. Os inimigos aqui vêm muito no Kill Kill também. Sem muita tática, né? Estamos quase enchendo a habilidade, hein? É bom. Opa. Ah, gente, tem um escudo também. Cadê? É, mas dura bem pouquinho, né? Tá, deixa eu ver aqui. Ali tem um portal. Ah, e ali é o objetivo, né? Mas antes eu quero ir nessa salinha aqui, que eu não fui. Não, fui. Ué, eu fui e vim aqui? Ah, eu vim aqui, ué. Então tá bom. Bora.
Ah, certeza que isso aqui é boss fight. Pudim de carne. Não atira bem pouquinho, hein? Opa! É, por enquanto, querendo, tá bem de boa. Mas provavelmente os outros chefes não vão ser assim, né? Beleza. Agora que se libera a esquiva. Ah. Ok, lança granada. Essa esquiva. Ah, tem que carregar, né? Tá, então a gente tem que liberar essa porta aqui. Beleza, ali a gente encheu o HP, né? Ah, aqui já apareceu outro, né? Raio de energia. Cabeça de tiro, observação. Eu vou pegar essa habilidade aqui. Gato de reaparição? Não. Onde que era a salinha que tinha esse negócio aqui pra nós? Ali não dá pra ir por enquanto. Vamos descendo. Beleza. Aqui precisa ser um cartão verde. Opa. Olha, agora começou a ficar mais difícil, hein? Bom sinal. Opa. Sujo do nada. Bora. Bora, bora. É, o laser não serve pra nada, né? Só pra atrapalhar a gente, né? Tá, então. A gente só consegue passar quando mata todos os inimigos.
no cenário. Tá faltando inimigo ainda. Nossa, nem vi que dele. O que você morreu? Reaparecer um cadáver restante. Vamos lá. Ah, o gato. Então o gato que é. O gato vai ser só pra gente ressuscitar, né? Eu achei que era um. Que a gente julgava com esse pet. Olha, olha. Canista de caveira chata, hein? Olha, vem do nada. Ah, granada nenhuma só não, hein? Ela é recarregável. Bom saber. Olha. Beleza. Eu não tenho munição, deixa eu ver aqui pra onde que a gente vai. Só vem. Hum.
Já pode comprar outra habilidade, hein? Opa! Ô, caveira chata. Essa gama china ela demora bastante, né? Encher, né? Acabou? Acabou não. Tem mais, né? Ah, tem mais. Aí. É o jeito. Vou usar isso aqui porque tem muito inimigo. Cadê? Aê! Oi, carai, tinha que ter uma bosta de um laser ali. Oi, morri. Ah, piedade da morte. Então cada vez que a gente morre, a gente perde o osso. Nossa, que sacanagem. Será que tem que botar tudo? Não, né? Que sacanagem. Ah, tá. Aqui pra gente selecionar qual tipo que a gente vai ficar. Beleza, pode duas, né? É, só pode duas. Tem dois gatolinha. Oh, laser.
Bom, galerinha, eu acho que... acho que já deu tempo aí pra gente fragar esse jogo. É um jogo realmente bem da hora, a música é muito boa, o cartoon também é bem de boa. Isso aqui é muito inspirado no Doom. Sem tirar nem pôr, muito inspirado no Doom mesmo. Então... só uma pena que não tem história, né? Mas eu vou procurar saber a história e vou deixar na descrição, tá? Pra vocês aí. E... eu espero que vocês tenham gostado ou não. Não deixe de comentar, dá um tapa no like. Se você não é inscrito, se inscreve no canal. Dá um joinha pra nós, que isso ajuda muito, muito, muito mesmo. E... é isso aí, galerinha. Kotaro Hitokiri saindo aqui. Falou, até mais e... sayonara!